Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu estou fazendo esse vídeo aqui para mostrar em detalhes aqui o nosso LP do Som do Paulinho, do Arnaldo Rodrigues. Para quem conhece sabe que esse disco é uma raridade, que não tem mais aí no mercado, você não encontra nenhum mais na internet. Às vezes pode aparecer um ou outro, mas é muito raro. E eu quero mostrar em detalhes no vídeo as condições que ele se encontra. Vocês vão ver que o produto no geral ele está impecável. Eu vou mostrar aqui para vocês a capa, tanto de um lado quanto do outro, não possui nenhum adesivo de preço ou de alguma coisa promocional, como sempre tinha em alguns discos aí. Tanto de um lado quanto de outro, você vai ver aqui, ó. Também vou mostrar aqui em detalhe, vou tirar do plástico para vocês verem que o verniz e também ele não possui amassos, nem rasgos, nem nada. Vou tirar aqui com cuidado. Ó, vocês vão ver aqui que todo o cantinho, todo o papel dele está em estado geral excelente. Não sei se vai conseguir ver aí no vídeo, mas você pode ver aí tanto de um lado, eu vou mostrar, que não possui amassados nem nada, quanto do outro. Aqui ambos os lados. Não possui nenhum desgaste na folha, o verniz também está em ótimo estado, tá? Os cantinhos dele, você vai ver aqui no vídeo. Todo lado dele está aqui com a colagem em ótimas condições. Aqui atrás, que muita exigência, você vai ver, não tem um rasguinho, que geralmente o disco sai por aqui, vai de tanto bater. Em todos os cantos dele. E na frente. Então, no geral, aqui a capa é essa mesmo, tá? Tá em ótimo estado. É para colecionador mesmo. Quem gosta de vinil sabe o valor que ele tem, sabe da raridade, tá? E agora aqui eu vou mostrar o disco por dentro. Vou tirar aqui já do plástico. Ó, o plástico é novinho, os plásticos externo e interno. Esse aqui tem uma película antiaderente de pó, de sujeira. E aqui por dentro, vocês vão ver aqui que o disco não possui nenhum arranhão. Ele está impecável. Vou mostrar ambos os lados. Depois vou mostrar ele tocando um pouquinho. Não sei se você consegue enxergar aí. Ah, tanto de um lado quanto do outro. A única coisa que tem no disco é o nome do antigo dono. Mas tá aí, vocês podem ver no reflexo que não possui um só arranhão que possa comprometer as faixas musicais. O disco está impecável, tá? Vou guardar aqui. E agora eu vou mostrar para vocês a cereja do bolo. Vamos ver a entradinha aqui. Essa é a cereja do bolo. O encarte. Para quem sabe encontrar ele com encarte nessas condições é quase impossível. Vou mostrar aqui. Dá um zoom aqui para você ver os detalhes da capa do encarte. Não possui rasgos, não possui amassados nem mofos. E é original da época, não é nada de remasterizado nem nada. Tanto de um lado quanto de outro. Que tá aí a capa do nosso Arnaldo Rodrigues. Vocês vão ver aqui também que o interior da capa está em ótimas condições, não possui mofo, nem sujeira, nem nada, tá? Olha aí, vocês podem ver. Tanto de um lado aí.
É isso. O disco está impecável. E eu vou mostrar agora ele tocando para vocês, tá? Como o som dele também está bem cristalino. Vou pôr em qualquer faixa para vocês verem aqui. O disco tá... Diga aí, Paulinho. Virou uma arruaça, virou no meio da praça. virou. E nego toca, faz o som e dá de graça. E nego vem de dar um tempo na desgraça. E nego toca, faz o som e dá de graça. E nego vem de dar um tempo na desgraça. Vou na praça da vida, vou na praça da vida, vou na praça da vida. Tem a moça loira que toca. Bom, é isso, pessoal. Qualquer dúvida vocês podem entrar no campo de perguntas, tá? Quanto ao envio, vai ser pro mercado envios mesmo, porque eu vou fazer uma caixa bem reforçada aí para não ter nenhum problema de quebrar o disco no meio do trajeto. Eu vou colocar uma caixa aí que é impossível que o correio quebre. Então, qualquer dúvida é só entrar no campo de perguntas aí logo abaixo no anúncio e fazer qualquer tipo de pergunta que estarei disposto a responder. Muito obrigado. E nego toca, faz o som e dá de graça. E nego vem de dar um tempo na desgraça. E nego toca, faz o som e dá de graça. E nego vem de dar um tempo na desgraça.